Tudo grazana, seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. Focando. Bom, galera, esse foi o vídeo Ferramentas Musicais. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou já sabe. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, dá um joinha ou não. Deixe nos comentários o que achou do vídeo e até semana que vem com mais vídeos. E confira meu outro canal. Programa Show Inusitado com vídeos cacetados todas as sextas-feiras. Fechou, galera? Até semana que vem com mais vídeos. Fui!